Bom dia, meninas e meninos. Hoje estou mostrando a vocês um vídeo, qual eu comprei dois móveis de muita utilidade para vovó Bill, que estava precisando. E eu vou mostrar para vocês. Aí, primeiro, estou mostrando essa cama. É muito simplesinha, mas é muito linda, que eu gostei, me agradei. Ó. Comprei esse colchãozinho também para ela, ó. Colchão novo. Comprei esse forro de cama. Essas almofadinhas já tinha, que é o travesseiro. Eu coloquei esses adesivos para decorar, para dar um visual mais bonito na caminha dela, porque ela tava precisando de uma cama nova, porque essa cama já tava muito sambadinha, que nem diz o nordestino. Olha aqui, ela tá dormindo. Olha essa cama assim, então eu precisava trocar. Então já comprei esse móvelzinho dela, olha. Muito lindo. Esse aqui é o tapetinho dela. Esse tapetinho foi o que fiz. Eu já fiz esse vídeo com ele, tá no blog. Mas se vocês quiserem aprender, tiverem interessado, pode pedir que eu mando a receitinha para vocês. Esse aqui é o puffzinho, onde o médico senta aqui para atender ela. E também vou mostrar para vocês o multiuso. Olha lá aqui o multiuso. Esse multiuso, ele tava na promoção. Eu comprei por 300, foi R$ 300. E a cama eu comprei por 420. Então eu vou mostrar para vocês, vou abrir o multiuso para mostrar como foi que ficou as coisinhas dela dentro. Ali em cima eu coloquei o inalador, o compressor, por causa de uma emergência, não tá procurando. Vê logo ali em cima do multiuso. Eu vou abrir, viu? Coloquei aqui, ó, esse adesivo, que foi essas duas joaninhas. Coloquei também esse adesivo aqui na porta, ó, de cima. Então vamos lá? Então vou abrir. Olha só como ficou o multiuso da Dona Benedita. Vou começar pela parte de baixo. A parte de baixo eu coloquei as fraldas, que é a Big Fral Noturna, ó. Eu gosto da Noturna, que ela é muito resistente. Aqui tem o papel higiênico e vou subindo. Aqui tem os lencinhos umedecidos, ó. Tem o da Dove, tem o da Baby Pop. Tem aqui o talco dela, ó, que eu coloco aqui. Tem os desodorantes, tem os hidratantes, sabonete líquido, tem as colônias dela. As colônias dela são várias, porque tem que ser bem suave. Alfazema, lavanda, porque até pela idade dela, ela não pode usar perfume forte com muito álcool, né? Tem que ser bem fraquinho. Aqui em cima tem máscara. Já é a quarta prateleira. Eu coloquei a máscara. Aqui o medidor de febre, medidor de febre. Aqui é um líquidozinho para massagear caso tenha algum hematoma. Aqui é o óleo cicatrizante. É muito bom, não deixa faltar esse óleo de girassol. Tem que ter na casa do idoso. Quando for trocar as fraldinhas dela, tem que passar. Aqui são as luvas. Aqui é reparo gel, porque tem que ter essa pomadinha, porque pode é sempre suja assim um hematoma, fica assim meio preto, roxo. Isso aqui você coloca, passa, que isso aqui é uma beleza. No instante sai, minha gente, isso que é uma beleza isso aqui, ó. Ele é anti-inflamatório. Aqui são as pomadas dela, creme que eu uso para assadura. Anti-assadura, para assadura tem que ter bastante, ó. Aqui são as gazes em quantidade. A gente usa muitas gazes. Então não pode faltar na casa do idoso, ó. Pessoas acamadas, não pode faltar. Os algodão também, ó. Tem algodão de todo tipo. Tem o da creme, tem o outro, da Smart. Aqui é o álcool, gel. Aqui também eu coloquei. Que é isso aqui? Esse aqui, meu Deus, isso daqui é repelente. São vários. São os repelentes. São tanta coisa que às vezes eu esqueço, me perco. São os repelentes. Ainda estou arrumando, viu? Gente, não tem nada organizado, não. Aqui são as fraldas dela. Ainda cabe bastante.
Eu vou subir aqui em cima, vai ter, tem o soro fisiológico, tem rifocina, caso tenha um corte. Aqui tem o Nutrifam, que é a vitamina D em gotas. Aqui tem o colírio Deloptive, a Listerine Zero para higienização da boca. Muita coisa cabe. Aqui são as vitaminas dela C efervescente. Aqui também é o remédio caso ela sinta qualquer problema de tosse, que tenha secreção. Aqui gel de pulmão. Aquilo ali mais é alguma coisa. Aqui é o dipirona para dor e febre. Então, minha gente, cabe muita coisa mesmo esse multiuso. Então, chegou em boa hora. Então, minha gente, espero que você tenha gostado da comprinha. Comprei para Dona Bill, a vovó Bill. Ela é mãe, vó, bisavó e tataravó. Então, ela merece todo o conforto, toda assistência. Então, era isso. Queria passar para vocês, não é isso? Um beijo, até o próximo vídeo. Bye, bye.